17? Não, eu fui com a contagem até 17. A canoa ficou leve, fluiu.
seguinte, aí pessoal, o mar tá mexido. Deixa a canoa leve na ondulação. A ondulação tá pra lá. Então, tá, vamos mais quando? Alongar. Deixar, né? O corpo alongar e deixar a canoa leve. O objetivo é a canoa andar, não é fazer como diz o chinês. Mas cada vez mais o que o chinês fala é o certo, deixar a canoa leve. Roberto, você olhou? Oi. Você sabe que quando a gente rema, a gente tem que vir com a mão na borda, ó. Você quando rema, tu puxa aqui assim, ó. Ele fica dois palmos pra cima, ó. Não sei se você já viu o vídeo. Você tem que puxar e baixar aqui, ó. Eu, às vezes, eu abro aqui pra ver que dá pressão, quando eu dou essa pressão aqui. Quando eu faço isso, aí que pode. Vamos lá, galera. Vai voltar mesmo? Atenção na troca, hein? De vez em quando a troca ninguém tá errando. Zeca, Edu. É, a troca não tá bom. Atenção na troca. Eu não sei fazer troca, tem que aprender. Hã? Tem que aprender a fazer troca. Cara, eu tava vendo o vídeo, você tá trocando com a mão aqui assim. Não, uma coisa que o chinês falou é o seguinte, a troca não necessariamente é na frente, é de fazer, é não atravar a canoa. Defina a ordem. É sentir o balanço, se precisar trocar um pouquinho o recuado, mas ajudar a empurrar, não importa. O importante é ele sentir o balanço. Vamos lá, galera. Balanço. Up!